segundos. 148 pontos. Quebrando o recorde aí, mais de 10 dBs acima do recorde. Parabéns, Keller. 140. 10 segundos. Sete, categoria alta. Liberado. Parabéns, 139.2, 139.2, categoria... Categoria Pancadão Profissional Livre. Quebrando o recorde, 153.3. 153.3 para o Keller, está comando Aldo. 147.7. 147.7 aí para o Keller, categoria alta voltagem. O resultado final.
tem ainda 15 segundos. Liberado, 30 segundos de medição. Pro Vinícius José Keller, quebrando recorde na categoria pancadão alta voltagem livre. Mesma coisa.